Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diego Shadows, trazendo mais um vídeo aí pra vocês de Ark. E vamos continuar a nossa série aí, cara, sobrevivendo na selva. Tô aqui mais uma vez aí com a minha esposa Jéssica. Oi pessoal. A Thaline Piteira ali atrás. E hoje, galera, eu domei esse bichinho aqui na hora que eu entrei. O cervo gigante, né amor? Sim. Alce gigante, né? Isso, é alce. E eu peguei ele level baixo mesmo, galera. Eu tava ali perto da nossa base, da casinha da árvore ali hoje, né? Achei ele ali, peguei com a águia e trouxe na base ali pra domar rapidão. É daorinha até ele, cara. Legal. Eu coloquei o nome dele de Tranduil, que é o nome do pai do Legolas lá. Ele apareceu com um bicho desse aqui no filme, né amor, do Hobbit. Sim, muito da hora aquela cena. Aquela cena lá de quando estão atacando o reino dos anões lá. Muito da hora, mano. Ele pula longinho até, cara, ó. O bichinho voa. É muito engraçado viver assim. Legal, mano. E hoje eu e a Jéssica estamos precisando tentar domar um piteiro level mais alto, cara. Pra tentar atravessar o mapa mais rápido, né, amor? Quando a gente precisa procurar alguma coisa e tal. O piteiro mais alto que a gente tem é level 58, né, amor? É. Que é justo esse daqui que a Jéssica tá usando, mano. Ele não é tão rápido também, né, amor? É, esse daqui a gente domou lá no começo, né? Só pra ter mesmo o piteiro e tal. Mas agora a gente tá precisando de um mais forte mesmo, que esses daqui não aguenta nem muito peso, né amor? Não aguenta nada, cara. Não aguenta levar muito e são lentos também. É, verdade. Tá precisando de um melhor. A gente piteiro juntou... level alto ajuda muito, né amor? Isso. A gente já juntou as kibbles também, né amor? Já, agora estamos com rações aqui. A gente já fez, ó. Tô com 53 aqui pra garantir. Dá pra domar até dois, se achar dois junto lá, mas... É. Hoje a gente vai tentar domar um e depois eu tento pegar outro pra Jéssica no próximo vídeo também, né, amor? Isso. Próximo vídeo não, no próximo dia à toa aí. É. Tá aqui, daí eu tô levando 300 narcóticos também pra garantir. Vou voltar pra base ali pra pegar a águia. E vou... Eu esses dias eu tava voando ali perto da floresta ali, né? Tinha várias piteiras level alto naquela área, né, amor? Tinha, bastante mesmo. A gente vai tentar pegar por ali, mano. Nossa, aquele dia tinha muito mesmo lá. Tava até engraçado de ver, né? Nossa, é daorinha esse bicho aqui, cara. Tipo, peguei ele level bem baixinho, cara. Tá sofrendo pra levar eu também aqui. Que eu tô meio pesado, né? É. Mesmo assim, ele é rapidinho, cara, pra andar. E ele ataca bem também, mano. Dá uma chifrada nos bichos. É da hora, mas é da hora o ataque dele. Você quer falar que é da hora de ver ele atacando, né? É daorinha, mano. Quem domar ele um level mais alto, acho que ele judia, né, mano? Isso. E também ele é bem... Acho que deve ser bem rápido também, cara. Eu tô... Pode ver o pezinho dele ali, tá no limite quase. E também sobre o piteiro do level mais alto, cara, foi vários inscritos aí que deixaram nos comentários aí pra mim tentar domar um, cara. Como vocês viram no vídeo passado aí, a águia tava bem lenta pra voar também. Tô precisando pegar uma águia level mais alto, né, amor? Não, urgente mesmo. Essa aqui é level 82. Só que a gente precisa de ração de carne. A gente vai ter que domar um casal de carne aí. Pra tentar pegar, cara. Olha, tem um ovo aqui de Rex. Nossa. Vamos pegar aqui. Vou levar guardar na geladeira lá. E a gente já sai pra procurar um piteiro, mano. Ah, a galera também deixou a dica aí sobre a escadinha pra base lá, mano. Aquele dia eu não consegui colocar a plataforma, né, amor? Isso, verdade. Pra descer a escadinha lá. E a galera falou da escadinha de corda, mano. Aí eu paguei aqui já na escadinha. Ajuda muito mesmo, mano. Dá pra enrolar ela e tal. Eu coloquei umas três lá só. Decidi não colocar até o chão, né, amor? A gente quase não vai usar. É verdade. Se der tempo, depois eu mostro pra vocês lá como que tá, mano. Ficou muito legal essa base. Mas... Ficou da horinha, né, lá. Ficou. Mas aqui nessa área aqui, essa base agora tá tranquila, né, amor? Tá. Sossegado aqui, ó. Sorte que ninguém estourou. Tá tudo normal aqui. Tá tudo tranquilo. Conseguimos colocar as plantas X, né, amor? Sim. Ninguém estourou mais nada de portão aqui. Vamos ver quanto tempo, né, vai durar, mano. Bom, hoje eu vou estar usando aqui a sniper, cara, com o dardo tranquilizante pra pegar o piteiro. Que se ele voar, pelo menos, acho que é mais fácil pra acertar, mano. Um piteiro level 100 ou 120. Acho que leva 3 tiros desse que já cai, né, amor? A gente viu ali na... Isso, tá na média de 3 a 4 tiros, né? Uhum.
Bom é que com a Kibble é bem mais rápido. Se fosse pra domar nas carnes, igual a gente fazia no começo, nossa, que ia demorar umas 6, 7 horas. Demora mesmo. Assim é bem mais tranquilo. Tendo a ração é mais fácil pra domar os bichos, né? Né. Tem vários inscritos aí também que pediram pra mim tentar domar um lobo e eu acho muito top os lobos, cara. Nossa. Mas eu tô precisando também de ovo de carne, né, amor? Sim, então, eu tô precisando muito. Logo, logo, quando der, a gente vai tentar domar um casal, mano, de carne aí. Pegar level bem baixo mesmo, só pra poder pegar o ovo, mano. É, verdade. Tô precisando também pegar um casal de estego, né, amor? Pra gente ter, fazer as kibbles também. Também. O estego é pra domar águia, né, amor? Isso. Aí é da hora ter uma águia level mais alto, mano. Porque eu acho muito top as águias, cara. Nossa, eu acho queria, mas também. Mesmo. Mas é bem legal. Mas dá pra gente domar umas leves mais alto, né, amor? Em breve. Isso. Eu acho muito bonita aquelas brancas, sabe? Aquelas águias brancas. Nossa, top mesmo. Muito top. Tem aquelas pretonas também que parecem um corvão, né? É, parece. As pretonas, uma figura também, né? Ó, já tem um pideiro ali na frente, vamos ver. É nessa área aqui, galera, um pouco mais pra frente ali já. Esse é level 20. Olhando aqui se eu ver algum também já. Cara, essa área aqui ficou muito linda, né? Tá muito top, mano. Olha os peixinhos. A água aqui também, olha que cor da hora, mano. Ó, aqui tem várias piteiras, hein? Tem. Vai tentando localizar também, amor, se achar um aí já. Pode deixar. Level 4. Tem mais um aqui, ó. 20. Tem mais um ali logo à frente. 32. Olha, tem um alfa. Alfa Raptor ali na frente. Vixe, tem que ficar esperto então na hora que derrubar um piteiro aqui. Verdade. Se for Alfa Raptor, me leva mais alto. Dá trabalho pra matar, mano. O Alfa Raptor tá ali tretando com os estegos. Ah, gente. Não, é da hora que a natureza do Ark é viva, né, mano? Isso. Tipo, todos os bichos aqui estão sobrevivendo também, cara. Você vê os bichos se matando entre eles aqui. É muito da hora, mano. É mesmo. Ó, 76 aqui. Um piteirinho um pouco mais alto. Nossa, cara, quanto piteiro tem nessa área, mano. Tem um 36 aqui. Aqui, estão tudo level baixo nessa área ali. Por enquanto, mais alto é 76 que eu vi ali, mano. Nossa, queria muito pegar um level 100. Nossa, eu também. Eu quero pegar um level 120, se achar, né, amor? Nossa, tem muito piteiro aqui. Ó, 56 aqui na frente. Esse aqui tá até correndo, mano. 32. Caramba, mano, tá cheio de piteira aqui, mas por enquanto tá ruim de achar um level bom, hein? 20. A gente acha muito nessa faixa, né, mano? Isso. E acho que antes de ontem, quando eu entrei, mano, eu dei uma passada aqui e achei um level 100, level 96, nossa, 108. Tinha vários level altos aqui, mano. Só que não ia dar tempo pra gente gravar, né, amor? Não, infelizmente não. Nossa, onde eu tô aqui tá tendo chuva de piteiro. Mas é tudo level baixo? 44, 32, level 4. É, aqui nessa área também tá tudo assim. Tem um 52 aqui, é bonitinho ele, é rajadinho. Mas 52 também acho que não vira, baixo, né, amor? Pra caramba, é. Já ficaria melhor do que a gente tem também, porque a gente tá com level 58 aí upado, né, amor? É. Já tá quase no máximo ele upado, galera. A gente pegou ele level bem mais baixo, né? Foi bem no começo mesmo que a gente começou a pegar piteiro aqui. Ah, mas acho que teria que ser no mínimo level 80, 90, né? No mínimo, no mínimo mesmo se for pegar. Mas eu preferia achar um level 100 hoje já, eu mano. Eu também. Vamos ver se a gente acha. Tô achando só um Nossa. Level 4. Tá cheio de level 4 e level 8 aqui, mano. O engraçado é que quando eu queria achar o piteiro level 4, essas coisas só achava 100, 120. Bem isso mesmo, cara. Quando você precisa de um bicho menor, level mais baixo, você não acha. Não mesmo. Olha os bichos ali lutando pra sobrevivência. É da hora isso, cara. A natureza aqui é viva no Ark, mano. Os bichos se viram aqui também pra sobreviver, cara. Nossa, amor. O Alpha Raptor... Level 44, matou os estegos. Vixe.
Mas também, né, Alpha Raptor, mano, dá um trabalho pros bichos aí, tranquilo. Pra gente mesmo, level 44, se for brigar com ele no chão aí, já dá um trabalho, hein? Nossa, nem falei. Se bobear, morre ainda. Bom, vou seguir nesse riozão aqui, vamos tentar achar, mano. Uhum. Tá tudo level baixo, mano. Nossa. Level 4. Eu achei um monte de level 4. Ali pra frente tem mais, 28, 12. Bom, galera, pra não enrolar tanto pra vocês, acho que eu vou tentar dar uma procurada aqui melhor com a Jéssica, né? Isso. Quando a gente encontrar um level mais alto aqui, a gente volta pra não ficar tão enrolado o vídeo aí pra vocês, mano. Bom, galera, eu e a Jéssica tava procurando um piteiro level mais alto aqui, né? Não conseguimos achar um level 100 ou 100 mais. Conseguimos achar esse daqui, level 92, né, amor? Isso. Já ficou uma noite no ar, que amanheceu de novo. E tava aqui procurando ainda, mano. Procurando em várias áreas aqui, não achamos mesmo, né, amor? Não, nossa, não aparece. Então acho que a gente vai tentar domar esse daqui mesmo, mano. Que já é bem melhor do que o nosso ali, que tá upado e tá no level 58, né? Bem melhor. Então, esse daqui 92 acho que já vai ajudar bastante, opa, cara. Acho que ele vai pousar. Pousou. Ó, se ele voar, amor, tenta ficar de olho nele aí que eu pego a águia e vou tentar seguir. Pode deixar. Vou tentar meter um tiro na cabeça dele aqui já, ó. Aê! Já caiu. Opa! Que bom! Ó, tá nessa área aqui. Se tiver muito perigo de carnívoro aqui, a gente faz aquelas casinhas aqui, né, amor? Isso. Pra garantir. Aí, level 92. Fêmea. Olha. Já vai ser bem melhor que o nosso, cara. O nosso upado tá no 58, cara. Isso. Eu tô em dúvida se esse daqui eu domei quando ele tava no level 4. Nossa, então era bem baixo, né? Era bem baixo. Ó, o tiro pegou aqui, ó. Sumiu agora. Daorinha, cara. A vida... tá boa a vida. Tá boa, né? Tá bom. Bom, pessoal, então eu queria aproveitar aí pra mandar um salve pra mais alguns inscritos aí que pediram. Então eu queria mandar um salve pro Vitor Pereira, pro Game Vício Predominador, e ele pediu um salve pros amigos dele, que é o Felipe, o William e o Igor, e também pro clã dele, que é o Predominadores, pro Igor 18660, pro Noob 123 Killer, pro Returns HD, pro João Victor Marçal, pro Pedro Lucas Vasconcelos de Carvalho, pro PC Games Android, que pediu um salve pro amigo dele, que é o Guinho G7, pra Carol Gameplay, que pediu um salve pros avós dela, que são Genelson, Tânia e Dilce. Ela disse que quando ela vai assistir os vídeos, eles gostam também de acompanhar, então eu fico muito feliz mesmo com isso. Valeu mesmo aí, muito obrigado mesmo por acompanharem aí, fico muito feliz em saber disso. Pro Salgadinho Gamer, pro Droid2, Pedro Henrique, pro Cauã Oliveira, e ele pediu um salve pra amiga dele, que é a Lorena. Pro Shadow Eagle, e ele pediu um salve pro irmão dele, que é o Jezinho Almeida. Pro canal Souza Gamer, e ele pediu um salve pro Luiz Bruno. Um salve pro Jonas Silva, e ele pediu um salve pro primo dele, que é o Lucas Samadi. Pro Hugo Cavalcante, pro Matheus Gomes, pro Gustavo Venom, pro VF. Um salve pro Crossover, e ele também pediu um salve pra cidade dele, que é São Paulo. Pro Marco Aurélio, e ele pediu um salve pra cidade dele, que é Curitiba. Pro Bob's Gamer, pro Nerd Gamer, pro Samuel Cesário, pro JV Gamer BR, pro Fabiano Plays, pro Nive Boy Plays, que pediu um salve aí pro Nathan Valença, pro Kaique Silva, pro Junior May Content, pro Dario Moraes, pro Gu F0000, pro Dark, que pediu um salve aí pra prima dele, que é a Caroline, pro Breninho Plays, pro Fernando Fernandes, pro Genji Gamer, que é o Gabriel, e pediu um salve também pro irmão dele, que é o Davi, e pra irmã Ruth, e pra namorada dele, que é a Kathleen. Um salve aí pro Diogo Coelho, pro pior jogador do mundo, pro Lodomix 13, pro VS Top do Tube, pro Vinícius Vieira, que pediu um salve pra cidade dele, que é Laranjal, pro Oliver Jr. e pra noiva dele, que se chama Jéssica, e ele também pediu um salve pra cidade de Tiradentes. Ele disse que ele e a noiva dele estão gostando de acompanhar o canal aqui. Eu fico muito feliz mesmo por isso. Valeu mesmo aí, Oliver e Jéssica. Pro Lu Fortes e pra cidade dele, que é Macapá. Pro Pedro Extreme, pro Jackson, e ele pediu um salve pra cidade dele, que é Campo Grande. Pro Carlos Thomas, pro Pedro 12, pro Piteri Craft, pro Bruninho Vlogs,
pro Ângelo Avelino, que também pediu um salve pro canal dos primos dele, que é o Irmãos Nerd. Então salve aí pro canal Irmãos Nerd. Pro André Luiz, pro Rick4K, pro Álvaro Mendes e pra cidade dele, que é João Pessoa. Pro Itzmano Biel, pro Lene Oliveira Barbosa e um salve pro CF. Então um salve aí pra todos vocês, muito obrigado mesmo aí pelo apoio que vocês têm dado aqui no canal. Eu e a Jéssica ficamos muito felizes mesmo com o feedback de vocês. Então valeu mesmo aí a cada um de vocês. Muito obrigado mesmo. Bom galera, tô fazendo um cercado aqui pra tentar terminar de domar o bicho aqui. Que já começou a vir os bichos atacar a gente aqui, mano. Terinho passando aqui level 20. Nossa. Só que o terreninho aqui é muito inclinado, cara. Muito ruim de colocar, cara. Já veio um Diplodocus ali, né, amor? Tentar atacar a gente. Já. O bichão tá ali morto. Eu tô de olho aqui pra ver se não vem nenhum outro bicho, né? Uhum. Caramba, mano, o terreno é muito inclinado, amor. Mas acho que não tem problema, né? Já protege um pouco. Fazendo tudo torto aqui mesmo, porque... Ó, fazer outra paredona normal aqui, ó. Acho que nenhum bicho vai entrar por ali. É, né? Vou pegar as paredes aqui. O narcótico tá no bicho? Ah, tá comigo aqui. Eu pedi pra você colocar depois. Vou colocar a senha na águia aqui, ó. Deixar tudo na águia aí, daí se precisar já vai pegando. Ah, tá. Vamos colocar aqui as paredes. Já veio bastante comp também, só nesse meio tempinho aqui, mano, que eu tava colocando. Foi tenso. Essas partes aqui, tem que ficar muito esperto. Ficou um buraquinho ali, mas acho que... Talvez não entre nenhum animal ali, cara. Ah, deixa eu fechar desse lado aqui, ó. Porque acho que vai faltar um pouco de... paredinha, cara. Mais uma lá. Ah não, acho que vai dar certinho, mano. Tirar esse bicho daqui. A outra não cabe aqui, mas eu vou colocar uma fence aqui já. Vou colocar o portãozinho aqui do lado, mano. Vou colocar ele aqui, ó. Preciso mais uma aqui também. Aí já atrapalha um pouco dos bichos virem aqui, mano. Ah, já fica uma segurança a mais aqui. Bom, pessoal, então enquanto vai ter esse processo aqui agora, acho que vai demorar mais ou menos uma hora, né, amor? Uma hora e pouquinho. Acho que pro sim. Pro level dele. Eu vou dar um corte aqui pra voltar quando tiver quase pronto já aqui, cara. Quando tiver quase domado. Bom, pessoal, voltamos aqui. Acabamos de domar ele aqui, mano. Ela, né, fêmea? Isso. Deixa eu ver aqui. Bom, deixa eu ver o nome dela. Aqui, mudar nome. Vou colocar o nome de Speed, mano. É fêmea, mas... Olha, foi pro level 132, mano. Que bom. Aí sim, pelo menos temos um piteiro level 100 mais agora. Assustei com a águia. Ela tá seguindo eu aqui porque eu vou voltar com o piteiro, baixa, amor. Aqui, vamos colocar a cela dela. Ah, amor, não achamos o level 100, mas até aqui esse level aqui ficou bom. Ficou, né, amor? Ótimo. Deixa eu ligar a tochinha aqui, ó. Olha só. Aí, ó. Do level 92 ela foi pro 132. Ah, ficou bom, né? Ficou. Ó,
o peso ela aguenta 192, tem que ir upando depois um pouquinho, né? A velocidade foi pra 136, o dano de ataque 247. Nossa. E vida 966, mano. Estamina também tá boa, 1080. Ficou ótima a vida, hein? Ficou, né, mano? Bom mesmo. Ó, já é bem mais rapidinha já, cara. A águia tá seguindo você aí. Que da hora. Tá, né? E olha a estamina dela também, galera. Bem forte, cara, porque não desce rápido ali, mano. Tá bem da hora mesmo. Aí sim, né, amor? Agora vou upando também a speed dela, né? Deixar mais rápido ainda. Assim já tá muito top, cara, mas deixando mais rápido ainda vai ajudar bastante, né, amor? Pra fazer. Nossa, e como ajuda, hein? Pra ir mais longe, buscar alguma coisa assim, procurar alguma coisa no mapa é bem mais da hora. Vai ajudar muita gente, mano. A gente tava precisando, né, do puteiro, né, mais alto aí, que é bem mais Tava. forte. Não, muito da hora mesmo, cara. Valeu a pena mesmo. Agora logo a gente tenta pegar mais um pra Jéssica e vai É. ficar melhor pra ela, mano. Que o piteirinho level 58 agora vai ficar pra trás, mano. Quando eu tava vindo com a águia, né? A Jéssica tava com o piteiro dela bem na frente, né, Mervona? Bem mais rápido, mano. Agora com esse daqui, cara. Nem a águia nem o piteirinho pega, mano. Conforme ele for upando agora, vai ficar bem melhor ainda. Mas ficou da hora, mano. Gostou? Gostei. Com a estamina assim já, ó, sem pagar em nada, já tá boa, mano. Tá indo bem longe. Nossa, tanto de piteiro Ó, que da hora. pulando aqui. É, agora se abusar, deve ter uns piteiros level cento e pouco aí, né, amor? É, só pra zoar a gente, né? É. A hora que a gente Tanto que a gente procurou mesmo, procurou lá. nada. Mas até que ficou bom, hein? O level. Ficou, né? Melhor do que eu esperava. Ficou da hora, mano. Achei que ele ia subir pro level 100, assim, no máximo, sabe? Subir pro. Opa, tinha mais longe aquele bichinho. Subiu bem até de level. Subiu, pô, bem, cara. Tá 92 e por 132. Nossa, de Dilo? Ó, ficou da hora, mano. Começou a amanhecer aqui já. Deixa eu apagar a tocha. Ficou chique mesmo, hein? Vamos começar a voltar pra base lá agora, né, amor? Vamos. Agora finalmente a gente já tem um piteirinho melhor aqui pra andar no mapa inteiro aqui. E foi a dica de vocês mesmo aí, mano. Várias pessoas deixaram aí no último vídeo pra tentar domar um piteiro mais alto. E agora finalmente a gente tem aqui, mano. Já já nós pega mais um. Já já tem que pegar mais um pra Agora Jéssica tá aí, cara. deixando eu aqui atrás, né? É. Tinha até mais devagar aqui, ó. Vou ter que parar um pouco aqui de novo. Que não deu tempo de encher toda a estamina ali aquela hora. Mas tá muito da hora, mano. Gostei mesmo dela, cara. Vale muito a pena ter um piteiro leve mais alto, cara. E sobrou bastante ração ainda, mano. Sobrou 30 e poucos ainda, né, amor? E ainda tem ovo também, né, pra fazer. Tem bastante ovos lá ainda que dá pra fazer mais e tentar domar mais um, mano. Isso aí eu pego offline mesmo, sem estar gravando com a Jéssica aí, né, mano? Fica melhor assim. Mas que legal. Da Bom hora, mano. mesmo. Gostei mesmo. Bom, pessoal, então pro vídeo não ficar tão longo, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí que ajuda muito. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, cara, pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado mesmo aí por ter assistido. E valeu!